Oi, tudo bem? Eu sou o Tico e hoje a gente vai conversar um pouco sobre resistência e ações de combate. Na verdade, esse vídeo era para ser só sobre combate, mas tem muita gente com dúvidas sobre resistência, então eu vou falar um pouquinho só sobre isso, beleza? Bom, o livro usa o termo resistência em dois momentos, tanto a resistência a dano quanto testes de resistência. Resistência a dano, na verdade, existem vários tipos de resistência a dano. Resistência a dano balístico, resistência a dano de corte, resistência a dano de algum elemento, morte, conhecimento, sangue. E geralmente depois desse atributo vem um número na frente. Na verdade, é muito simples, é só você pegar o valor desse atributo e diminuir do dano que você levar ou que você der. Então, um monstro que tem resistência a sangue 5, se ele tomar um dano de sangue, ele vai deduzir 5 desse valor. Ele tem resistência a dano balístico 10, se ele tomar um dano balístico de 12, ele vai deduzir 10 e vai tomar só 2. É assim que funciona resistência a dano e resistência a elemento. Alguns monstros vão ter ali resistência a dano, ponto, sem nada. Isso significa que ele simplesmente não toma dano. Esses monstros geralmente são mais fortes e você precisa resolver um enigma antes de conseguir batalhar com ele. Depois de resolver esse enigma, ele perde resistência a dano e aí você consegue dar dano nele normalmente. Já o teste de resistência, que é onde essa palavra aparece de novo, faz menção a habilidades e a rituais que são utilizados contra você ou contra o monstro. Por exemplo, se você usa um ritual de eletrocução, ele sugere, na verdade, ele dá a possibilidade de um teste de resistência com fortitude. O que esse teste significa? O monstro vai fazer um teste, o mestre vai fazer um teste pro monstro, no caso. Se o monstro passar, ele diminui metade do dano e não fica vulnerável. Se não me engano, é assim que funciona no teste de eletrocução. Então, isso é um teste de resistência. É geralmente um ritual ou uma habilidade. Você quer derrubar um monstro, você quer fazer uma manobra, então ele vai ter que fazer um teste para se manter em pé. Isso é um teste de resistência. Eu acho que deu para entender agora, né? Então, existe resistência a dano e existe teste de resistência. Tudo tá explicado na ficha do monstro, no caso da resistência a dano, e no caso dos testes de resistência, estão sempre especificados em cada habilidade ou em cada ritual que isso for possível. Bom, beleza, agora vamos falar de combate. A gente já falou, já teve um vídeo sobre combate há um tempo atrás, e agora a gente vai fazer, digamos, uma parte 2. Vamos falar das ações disponíveis no combate, né? Na verdade, as ações por turno, né? Cada turno seu no combate, você tem duas ações para executar, uma ação padrão e uma de movimento, ou duas ações de movimento. Algumas habilidades e alguns rituais também pedem uma ação completa. O que que é isso? Você vai gastar tanto a sua ação de movimento quanto a sua ação padrão para poder executar aquilo que você deseja. Existe também a ação livre, que é como falar ou se jogar no chão, enfim, e também a reação, que é quando você sofre um ataque, você sofre alguma coisa e você pode gastar uma reação para bloquear, para esquivar ou para fazer alguma outra coisa. Tem rituais que funcionam em reação e algumas coisas do tipo. Mas as principais são padrão e de movimento. Dentro da ação padrão, a gente pode fazer basicamente as principais ações do jogo, como no caso de um combate, atacar. Você usa uma ação padrão para atacar. Esse ataque, obviamente, pode ser um ataque à distância ou um ataque corpo a corpo. Um ataque corpo a corpo, ele tem que estar a no máximo 1,5 metros de distância. Já um ataque à distância, você pode atacar de acordo com o alcance da arma. Lembrando que você pode acertar até o dobro do alcance da arma tendo uma punição de menos 5. O que isso significa? Vamos supor que você tá com uma arma de alcance curto. Alcance curto são até 9 metros. E o personagem, o inimigo, ele tá a 12 metros. Então você vai passar desse limite. Você tem até 18, mas se você passar de 9, você toma uma penalidade de menos 5 no teste. Então você vai jogar o dado, você vai somar lá com a sua pontaria. E vamos supor que deu 18. Só que você tá a mais de 9 metros. Então você vai tirar 5 desse resultado, dando 13. Aí vai ver se você realmente acertou ou não. A mesma penalidade acontece se você tentar atirar na distância de corpo a corpo, ou seja, com menos de 1,5 metros de distância. Então, se você tentar atirar de muito longe com uma arma de um alcance menor, ou de muito perto, no caso de, digamos, um queima-roupa, você toma essa penalidade de menos 5. Existem também algumas manobras que a gente pode fazer na ação padrão, né? Então a gente pode agarrar, a gente pode empurrar, desarmar, ou até quebrar alguns objetos utilizando uma ação padrão. A maioria dos rituais também usam uma ação padrão, então você usa essa ação justamente para conjurar um ritual. Você pode fintar também, isso é uma habilidade que você pode fazer. Você vai fazer um teste de enganação contra um teste de reflexo do seu inimigo. Se você passar, ele fica desprevenido ao seu próximo ataque. Uma ação que você também pode fazer é preparar. Como que ela funciona? Você pode, por exemplo, dizer: eu vou apontar minha arma e atirar pro primeiro que passar pela porta. E você fica ali esperando. Até a sua próxima rodada, até antes da sua próxima rodada, você pode usar essa ação como uma reação. Então, se antes da sua próxima rodada acontecer alguém passar pela porta, você pode usar como reação aquilo que você já tinha preparado, que era, no caso, mirar na porta para atirar se alguém aparecesse. Mas se a sua rodada chegar e você não tiver executado essa ação, perdeu a rodada.
Usar uma habilidade ou um item também geralmente é uma ação padrão. Tem também a ação de movimento, né, que é, como o próprio nome diz, é bem autoexplicativo. Você usa para se movimentar, então levantar do chão se você tiver caído, você gasta uma ação de movimento. Se locomover, você gasta uma ação também. Guardar ou pegar um item, manipular um item, né, pegar ele dentro da mochila, alguma coisa do tipo, também pode ser usado uma ação de movimento para isso. Aí para ações completas, além de alguns rituais pedirem ação completa, então você junta tanto a sua ação de movimento quanto a sua ação padrão para fazer isso, você pode também usar uma ação completa para dar um golpe de misericórdia. Como que isso funciona? O oponente tem que estar do seu lado, né, adjacente a você e indefeso. Então você dá um golpe nele, é um crítico automático, e além dele levar o dano, ele tem uma chance de morrer instantaneamente. Se esse personagem for um personagem importante, for um jogador ou for um NPC importante, essa chance é de 25%. Então você vai jogar um D4, se der 1, o personagem morre. Se for um NPC secundário ou algum outro personagem que não é muito importante, ele tem 75% de chance de morrer. Vai jogar um D4 e se der 1, 2 ou 3, ele morre. E obviamente, só para não deixar de falar também, ação livre, né? Então ação livre é falar. Você pode se comunicar brevemente com seus companheiros ali durante o combate. Obviamente, o mestre não vai deixar você ficar falando antes de jogar. Ele vai te dar alguns segundos para você falar, mas isso é uma ação livre. Assim como atrasar a sua ação também é considerado uma ação livre. Você pode falar, não, eu tirei a iniciativa maior, mas eu quero jogar depois que ele. Então, você atrasa permanentemente até o final do combate a sua ação para aquela posição. E também, se jogar no chão ou largar um item, por exemplo, é uma ação livre. Você não gasta nada para fazer isso. Bom, existem também ações de defesa, mas eu já fiz um vídeo falando sobre elas. Eu vou deixar um card aqui em cima, se você quiser assistir o vídeo, ele também já explica direitinho como funciona o bloqueio, a esquiva e o contra-ataque. E também tem mais algumas coisas para falar, como ferimentos de morte, insanidade, loucura e algumas situações especiais, mas isso vai ficar para um próximo vídeo, beleza? Se você gostou, deixa um like aqui embaixo e se inscreve para não perder vídeos como esse. Lembrando que eu sempre leio os comentários e sempre respondo, seja no comentário ou seja fazendo um vídeo explicando o que vocês tiverem dúvidas, beleza? Então fica à vontade para deixar um comentário aqui dizendo o que você tá achando, ou se tiver alguma dúvida também, eu vou responder com o maior carinho. Muito obrigado e olhos sempre abertos.